Hi bitch, I just want to let you know that this video is going to be me speaking in Portuguese so you will not understand, and I'm not going to put subtitles, okay, because I'm lazy. So go ahead and watch my English videos, okay? Love you! Oi gente, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Estava dizendo ao começo do vídeo que eu estou falando português, então meus seguidores que falam inglês não vão poder entender. Eu não posso postar legendas porque eu não sei como postar legendas, eu não falo português muito bom, ok? Então, hoje vou fazer minha reação a um vídeo que um de vocês mandou. É uma música nova, Lumila e Anitta. Gravação do DVD Hello Mundo. Não sei mais. Eu ouvi um pouquinho da música, eu amei, mas é Lumila e Anitta, querida. Então, gente, você sabe que eu amo elas duas. Então vamos assistir. Eu quero ficar chocado, eu quero ser funky, ok? Vamos lá. Gente, eu estava perguntando a alguns de vocês se vocês sabem quando eu ouvi o original, o áudio, eu quero saber, mas eu amei muito. Eu ouvi a música, eu amei demais. Come on, Lumila, bitch! Oh my gosh, Lumila fica muito linda com esses looks. Oh, gente, mira este menino aqui. Oh meu Deus, este... Ok. Ah! Oh, amei, bitch! Come on, Lumila, bitch! Come on, bitch! Oh my gosh! Go! Gente! Oh, eu quero um vídeo, querida! Tá com show, bitch! That's it! Yeah! Come on, bitch! Oh, é jogando, meu amor, jogando! As dançarinas também estão lacrando, meu amor. Empina, ok? Empina! Ah, meu, Lumila está muito... Onde está Anitta? Come on, bitch! Yes! Yes! Onde está Anitta? Ah! Yes! Onde? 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 Onde está? Yes, bitch! Yes! Anitta, bitch! Gente, eu quero um vídeo! Oh! Come on, bitch! Take it off! Vou fazer canto pro povo de Gondondes. Oi, bitch. Tá muito gata. Come on, bitch. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Empina, empina, querida. Come on. Oh, essa bunda, por el amor de Deus. Oh, my gosh. Come on, bitch. Yes, yes, yes. Yes! Come on, come on, come on! Yes! Yes! Bitch! Oh my gosh, yes! Yes, estou quente! Estou... Yes! Eu não sei quem gravou no vídeo, mas amei! Oh my gosh! Empina! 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 Yeah. Oh my gosh, eu quero mais! Gente, eu quero mais, eu quero mais, eu quero vídeo, eu quero todo! Essa música vai ser uma lacração. Eu não sei qual... Favela? Eu não sei qual é o nome da música, a melhor é Favela? Eu não sei, mas eu quero vídeo! Eu quero vídeo, eu quero áudio também, eu quero todo! Gente, se você gostou, não esqueça de deixar um like. Oh my gosh, ficou muito legal. E amei, amei. Você sabe que... Oh, eu amei. Se você não assistiu ao meu novo vídeo que eu postei, está aqui no... Clique aqui para poder assistir a esses novos vídeos em português.
se você quer outra reação, não esqueça de comentar abaixo. Eu vou escolher o comentário com mais likes, né? Ai, amei. Bye, gente!